Vamos lá, Pedro, é o seguinte, só cumprimentando o que você falou em relação às crianças, né? Eu tenho um sobrinho de 7 anos, né? Eu sou vascaína, minha irmã é vascaína, né? Minha mãe é tricolor, mas a maioria aqui em casa é vascaína, né? E o pai do meu sobrinho, ele é flamenguista. Então, o menino, ele vê o jogo do Vasco com a minha filha, ele quer ser Vasco. Eu sinto que ele quer ser Vasco. Mas o Vasco não ganha. Quem ganha é o outro. Então ele prefere ser o outro. É uma criança de 7 anos. Então, assim, Pedro, você entrando, né? Vencendo, quem? O recado que eu mando aqui é que quem entrar, faça o Vasco respeitado de novo. Eu acho que o esporte, ele tem que ser entendido como união. O campeão, beleza, ótimo. Vamos gritar campeão, vamos usar os outros lá na segunda no trabalho. Mas é entender que o esporte é maior que isso. É união, não é quebrar essa jornada como quebrar, aquela coisa ridícula que aconteceu lá. É entender que é um processo difícil, mas que a gente vai passar, né? Então, só quero dar essa resposta. Agora eu vou para minha pergunta. Vamos lá, Pedro, é o seguinte: com toda a tua experiência, cara, de Viva Rio, de direito, né? Toda essa tua carreira profissional, como você vai fazer, você e tua gestão, para fazer um clube mais forte? Porque hoje o Vasco tem 30% do clube, né? E restou para a gente os esportes olímpicos, né? De futsal, de, né? Vôlei, natação. Então vamos lá, você e a tua equipe, como vocês entendem o clube hoje para um projeto, um processo, não sei, para entrar com o pé na porta e fazer esse clube forte de novo, né? Léo, então eu queria. Obrigado pela pergunta, acho que é uma pergunta muito pertinente e desafiadora, né? Porque o futebol move, né, a nossa paixão, não tem muito. É muito como fugir também dessa responsabilidade do futebol, e eu quero, e acho que a gente vai conversar sobre isso, sobre o processo da SAF, a venda, a forma como foi colocada no Vasco, os resultados que estão entregando hoje. Então, acho que a gente tem muita coisa para falar do futebol. E aí, mais para frente, eu entendo que a gente vai estar comentando. Então, acho que esse continua sendo um tema absolutamente central, né? E papel da associação também se envolver no futebol. Mas os demais esportes, né? Os esportes olímpicos, paralímpicos, são esportes também que constroem a história do Vasco, que também formam jovens torcedores. Também nos deram muitas glórias no passado e ainda podem nos dar. Então, eu acho que é fundamental que a associação, né, que o clube, resgate os esportes. Não apenas o remo, que é estatutário, a nossa origem, né, merece um tratamento muito mais digno, muito mais respeitoso do que tem tido atualmente. A nossa linda sede na Lagoa precisa ser fortalecida, revitalizada, valorizada. O remo precisa ser mais competitivo, mais apoiado, mais incentivado, mas os demais esportes também, né? Acho que eu me lembro, né, eu garoto, de ir a São Januário, de ler a revista do Vasco. Eu me lembro muito de uma revista da equipe de nado sincronizado do Vasco, da equipe de saltos olímpicos do Vasco, né, da equipe de basquete, né? Claro, do Vasco. Então, eu acho que o caminho, Léo, é o caminho dessa pluralidade dos esportes olímpicos e paralímpicos. É um fortalecimento de um clube associativo que, com frequência dos sócios em São Januário, frequência dos sócios no Calabouço, na Lagoa, quando possível, que as sedes sejam lugares acessíveis para o associado, né, para associado, para os torcedores do Brasil. Poder ir a São Januário é uma alegria. Eu tive agora, antes do jogo, né, quer dizer, na sexta-feira, logo depois do jogo, fui em São Januário, com alguns amigos e o filho de um desses meus amigos. E a alegria dele olhar para o campo, aquela coisa assim de uma identificação absoluta. Então, as sedes precisam ser acessíveis para quem frequenta pouco São Januário. Sabe, torcedor que vem de Brasília, lá, os conterrâneos do Kim, né? Ou que vem de Manaus, ou que vem do Maranhão. Eu vi tanta gente já batendo ali no portão de São Januário, querendo
só olhar São Januário, tirar uma foto de São Januário do campo, né? E muitas vezes é impedido de entrar. Então, para mim, tem dois elementos que se complementam. Por isso que eu trouxe essa questão. Primeiro é, a gente precisa se organizar para que os esportes paralímpicos e olímpicos ganhem força, tenham prestígio e tenham lugar no Vasco. Eu sei que, na lógica tradicional, é uma lógica de gestão que vai dizer assim, ah, mas você vai dispersar forças, é melhor concentrar no futebol. E eu entendo, o futebol tem o seu lugar central, protagonista. Mas esse esporte, para mim, tem um lugar muito valorizado e muito especial. Só que, infelizmente, também não dá para eu ficar aqui dizendo coisas que não são viáveis. Não dá para ser todos de uma vez, ao mesmo tempo, começando. Então, vamos ter que escalonar, vamos ter que preparar, vamos ter que buscar patrocínios, vamos ter que arrumar a casa, vamos ter que formar gerações, né? Então, buscar parcerias, que a gente possa, então, aí sim, com esses esportes, parcerias com vascaínos, com atletas históricos do Vasco, né? Com pessoas que conhecem as modalidades, e construindo esse processo de implementação de um Vasco plural, de multimodalidades, de inclusão, de respeito aos atletas paralímpicos, de fortalecimento da presença de torcedores portadores de deficiência, de pessoas que tenham desafios, né, de inclusão, que estejam, frequentem o Vasco, que o Vasco seja um lugar de amparo para eles, como atletas e como sócios, né? Então, eu diria que nesse equilíbrio entre fortalecimento do processo associativo e desenvolvimento de esportes olímpicos e paralímpicos é uma meta muito importante e é um foco muito central dessa nossa campanha, da minha campanha, das pessoas com quem eu espero conduzir o Vasco, né? Então, essa pergunta eu te agradeço, Léo, a oportunidade de partilhar aqui e o desafio assim, de ver pequenos atletas, né? Pequenos crianças com a camisa do Vasco competindo, para mim é uma alegria. Assim, Pedro, eu tive lá no nosso canal, tem um canal no YouTube, né? O Futebol Raiz, que eu visito os clubes, né? De menor investimento do Rio de Janeiro. Então eu rodo de Piabetá ao interior de Itaboraí. Eu rodo o Rio de Janeiro inteiro. E na última sexta-feira eu encontrei com um amigo nosso, o Manuel do Bangu, né, que é um técnico de futsal, né, que ele manda na Zona Oeste, cara. O cara, ele é sensacional. E veio outro gestor amigo dele e contou pra gente, sabe quantos jogadores o Flamengo passou? Perdão, quantos atletas o Flamengo teve em 2022? 35 mil atletas. Então, entre tudo, futebol, natação, paralímpico, por que o Vasco, que tem mais... como é que se fala? Mais tradição do que em esporte do Flamengo, não pode chegar igual a eles. Só para ficar esse adendo aí. Obrigado, Léo. Exatamente. O Vasco é gigante, o Vasco é nacional, é internacional, né? O Vasco está no Brasil inteiro. As pessoas querem competir pelo Vasco, querem vestir a camisa do Vasco, e o Vasco, muitas vezes, nega essa opção e essa oportunidade. E eu acho que esse é um desafio que a gente tem, que vai fazer o Vasco voltar ao seu tamanho verdadeiro, né? E acho que esse exemplo que você traz é inspirador para os desafios futuros que a gente vai ter no Vasco.